Salve, salve, galera! Tudo certo por aí? Tá começando mais uma semana aqui no Apostas FC, no AFC Dicas, e é semana de Champions League, é sempre especial. Coraçãozinho, bate mais forte, bate não, Edu? Tudo bem, meu cara? Fala, Gaspa! É semana de Champions! Bora! Que delícia! Tava esperando, tomara que continue como foi mês passado, né? É isso aí, galera. Então é o seguinte, são jogos de ida das quartas de final, beleza? Deixa eu colocar aqui, porque se tem Champions, tem bolão da Apostas FC, tá rolando, tá na tua Show. Tela aí. R$4.000 em bancas na Instabet. Olha aqui, ó. Botãozinho pra você fazer a conta na Instabet, na V-Créditos, porque o pagamento na Instabet é via voucher da V-Créditos. Tá tudo aqui, ó. Real Madrid e Liverpool, Manchester City, Borussia Dortmund, Bayern Munique e PSG, Porto e Chelsea, sempre com... não tá aparecendo aí, mas se você... Lá no site você vai ver casa, empate ou fora, você, o famoso 1x2, over o under 2,5, ambas marcam sim ou não. Você coloca aqui os seus dados, envia o palpite e tá concorrendo. Com um detalhe, viu, Edu? É sempre bom a gente lembrar. E se você que tá nos assistindo ainda não sabe, saiba. Quem ainda não ganhou na Instabet com o Apostas FC tem uma chance um pouquinho maior, porque boa parte da premiação desses R$4.000 é destinada exclusivamente para quem ainda não ganhou. Então, se você ainda não ganhou com a Instabet aqui no Apostas FC, corre lá, porque a sua chance, obviamente, aumenta. É bacana esse regulamento, não é não, Edu? Sensacional, você já ganhou, quem não ganhou vai poder ganhar, e ainda você pode participar mesmo assim. Gente... Pelo amor de Deus. Aqui é Apostas FC. Quem já ganhou pode ganhar também, evidentemente. Vai bem no bolão, fica lá entre os primeiros também. Fica top. Ganha mais uma vez. Cara, é o famoso quem não ganhou, top. Quem não ganhou tem chances aumentadas. Edu, vamos embora falar de Champions League. Deixa eu compartilhar a tela de novo aqui, porque só tem jogo pesado. E o primeiro deles para você analisar é Manchester City e Borussia Dortmund. Este jogo na terça-feira. Terça-feira, City e Dortmund. Caramba, que jogão, hein, Gaspa? Pessoal, olha aí, o Gaspa já até colocou 4-3-3, duas equipes que não sabem o que é defender, não sabem ficar 2 minutos se defendendo. Vai ser um jogo, com certeza, muito interessante de se ver. City vem aí numa entoada fantástica, para mim já é campeão da Premier League, né? E agora vai focar suas forças na Champions, que é o sonho pessoal, né, do Guardiola, ganhar algo fora do Barça, né, ganhar algo de expressão aí no City, que é o sonho do City também, né, ser campeão da Champions League. Então ele vai colocar totalmente aí seu foco, suas atenções, todas as suas estratégias nesse jogo contra o Dortmund. Dortmund é uma equipe sensacional, maravilhosa, vem de altos e baixos do campeonato alemão, conseguiu chegar aqui, né, nas quartas de final. E agora para esse jogo, pessoal, apesar de ser, como o Gaspar falou, só jogão, só tem estrela, né? Parece final de Copa do Mundo, parece Copa do Mundo esses jogos. Eu acredito muito, como eu também quero, já nós falamos isso numa live nossa, né? Quando a gente fez o sorteio, City para mim é um dos pretendentes aí a ser campeão da Champions, tá? Pelo trabalho que o Guardiola vem fazendo, que não é da quarta-feira passada, né? Como aqui no Brasil, é um trabalho de anos. Então, para esse jogo em específico, eu quero buscar, pessoal, o over 1.5 gols do Manchester City nessa partida. Odd mínima padrão aqui do Apostas, 1,80, tá? É um time muito bom. O sistema defensivo do Borussia não me agrada. Independente de qual competição ele entre, o sistema defensivo vem sendo há alguns anos o problema, né? O calcanhar de Aquiles do Dortmund. Por isso, e com nenhum desfalque do lado do City, eu não vejo como não tentar fazer esse investimento aí, né? No ao vivo, Gaspa. Houve 1,5 gols do City, odd mínima 1,80. Top. Perfeito. Vamos lá. Então, Edu, para o outro jogo da terça-feira, que é Real Madrid-Liverpool. Dois multicampeões se enfrentando primeiramente na Espanha. Que beleza. Que beleza de jogo. Novamente, Gaspa colocou para vocês aí 4-3-3, duas equipes também ótimas ofensivamente, né? Transições abençoadas, tanto do lado do Klopp quanto do lado do nosso querido Zizou, tá? Alguns problemas temos aí, né, Gaspa? Sérgio Ramos não joga. Hazard precisa falar ou a galera já sabe? Já sabe, né?
que o Asa você sabe que no jornalismo a gente tem um ditado que assim, quando o cachorro morde o homem, não é notícia. A notícia é quando o homem morde o cachorro, né? É, na vez do Haas, a gente tá virando o cachorro morde o homem, quer dizer, já virou comum, já virou. Exatamente. Virou carne de vaca, como dizem. Verdade. Então, pessoal, na verdade, os dois times vêm com problemas defensivos, né? O lado do Zidane, do Real Madrid, não tem o Sérgio Ramos, o Carvajal, lateral direito, né? Que é muito consistente também. Não vai ter, eu acredito, também o Valverde. Porém, volta o Kroos e o Casemiro ali para a meiuca, tá bom? E do lado do Liverpool, aqueles desfalques que vocês já sabem. Matip, Henderson, Van Dijk, que é uma base sólida defensiva para o lado do clube, tá? Então, assim, são ataques ótimos com defesas que ainda têm alguns problemas por conta de lesões, tá? Então, para esse jogo, eu vejo um cenário bacana. Duas equipes irão buscar o gol, principalmente o Real Madrid, que joga primeiro em casa, né? Então, vai precisar fazer um resultado. E se o Liverpool, não sabendo jogar só na defensiva, conseguir marcar um golzinho, fica ótimo. Então, um cenário ali que, de praxe, eu poderia falar um ambas marcam, né? Pelo poderio ofensivo dessas duas equipes. Mas, para que possamos ficar um pouco mais confortáveis e pensando num jogo que pode ser pendente, principalmente ao Real, por jogar em casa, vamos buscar, Gaspa, over 2.0 gols, tá? Aquele asiático gostosinho que a gente sempre faz aqui. Over 2.0 gols na partida. Com aquela odd mínima, padrãozinha, 1,80. Maravilha. Vamos sair da terça, vamos lá para quarta-feira. Sair da Espanha, vamos para Alemanha. Porque tem simplesmente, Edu, a repetição da final da última temporada da Champions. Bayern Munique e Paris Saint-Germain. Exatamente. Exatamente, né? A chance aí do PSG se vingar do querido Bayern, né? Dessa potência que é o Bayern de Munique. Tem um desfalque, apenas um desfalque, né? E isso já movimentou totalmente as linhas das casas. Que é o quê? Ele, Lewandowski, não joga. E por isso hoje, eu acho que é a primeira vez, Gaspa, que eu consigo ver em pré-live o Bayern pagando bem. Se você pegar sua trajetória de apostador, você vai falar a mesma coisa. É difícil isso acontecer, pessoal, tá? PSG é favorito? Não sei, não acredito muito nisso. Sabe por quê? O PSG tem muita ainda deficiência na parte defensiva. Nós temos um Bayern que já tem um planejamento, um estilo de jogo, mesmo sem o Lewandowski, há muito tempo, tá? Então, assim, eu não acredito que apenas um jogador possa desestruturar tanto, apesar do talento do Lewandowski, tá? Eu não acredito que possa desestruturar tanto uma equipe. Até porque no jogo passado vocês viram. O PSG perdeu, né? E o Bayern, mesmo sem o Lewandowski, ganhou, tá bom? De uma das potências lá na Alemanha. Então, para esse jogo, eu vou me arriscar sim, até por conhecer as equipes, né? Então, quero muito e vou já entrar, já tá, né? Já betei já. Agora vamos lá. Dei a win de uma unidade, tá bom? Bayern e PSG. Handicap menos 0.5 a favor do Bayern. É a vitória do Bayern. Mas eu peguei, pessoal, o handicap menos 0.5 porque a vitória tá pagando 1,86. E o handicap agora estava pagando 1,93. Então eu peguei, tem umas chiques que eu e o Gaspa já falamos aqui para vocês, sempre dá uma olhada. Eu vou de vitória do Bayern nesse primeiro jogo. Jogo em casa, base sólida defensivamente e um ataque mesmo sem Lewandowski, sabe o que está fazendo. Ponto importante aqui, Edu. Quem acompanha o UFC Dicas sabe que a sua odd mínima de trabalho é 1.80. Você jamais passa uma pique abaixo de 1.80. E, sei lá, 99,7% das suas picks são na odd 1,80, mas tem aquele 0,3%, e esse caso aqui, né, de Bayern e PSG. Exato. Então, é bom dar esse alerta pra galera. O fato da odd mínima do Edu ser 1,80 não significa que todas são 1,80. É a mínima, eventualmente pode ser um pouquinho... A mínima daquele jogo específico pode ser um pouquinho mais alta. É esse caso aqui, né, Edu? Exatamente, consegui já pegar 1,93. Pode ser que até amanhã suba ou desça, né? Dependente das notícias. Mas aí eu sugiro, no mínimo também, odd mínima de 1,90 para esse jogo. Já que já está pagando a mais, não tem por que pegar abaixo de 1,90, tá? Temos aí um risco, porque estamos lidando com duas potências, isso é óbvio, todos os nossos investimentos temos um risco. Fazemos uma leitura, como eu estou fazendo pré-jogo, não somos videntes, e sim, eu só estou traçando o que eu acho, principalmente da parte tática das equipes. Então, por isso,
vitória do Bayern, né? Handicap menos 0.5, odd mínima 1.90, Gaspar. Show de bola, Edu. Naquele pique, então, nosso último jogo, Porto e Chelsea na quarta-feira, tá na tela já. É, Porto e Chelsea. Porto surpreendeu de uma forma muito positiva. Os nossos amigos Tugas aí, estamos juntos, Portugal, carinho enorme por vocês. E Porto vem aí fazendo coisas maravilhosas, né? Tirou a potência, que é a Juve, e agora vem aí para esse jogo que é um pouco mais difícil, tá? Principalmente pelo entoada que o Chelsea pegou depois que o Tuchel assumiu, né? É um outro Chelsea, apesar de na rodada passada agora na Premier perdeu, né? Impressionante, levou 5 gols, vai ser porque eu não vi isso acontecer com o Chelsea. Mas assim, pessoal, é uma equipe que já está definida taticamente, né? O Tuchel já conseguiu colocar o que ele precisa, o que ele quer, tá? Terá alguns desfoques importantes, o mais importante para mim, sem dúvida, é o Kanté, que é o motor desse meio campo, né? Ele que consegue fluir essa bola, dessa transição da defesa para o ataque, consegue, de forma rápida, roubar muitas vezes a bola para acionar a velocidade do Havertz, do Werner, né? Então, assim, tem esse desfoque. E do lado do Porto, tem o desfoque do Taremi, que é um dos goleadores, né? Tanto que fez um gol lá contra a Juve. Vai ter esse desfoque, porém são duas equipes já consolidadas, principalmente na parte tática, tá bom? As casas não estão dando valor nenhum ao over nesse jogo, tá? Estão dando já a linha do over 2,25. Então, meu amigo, eu não vou ficar de fora com a qualidade que essas equipes têm e já demonstraram, tá bom? Over, pessoal, nós iremos pegar over 1,5 gols no live, tá? Já tá no 2,25, Gaspa, aquela história que a gente sempre prega aqui, né? 20 minutos, 25. O over 1,5 vai estar gritando, me pega, e a gente vai lá e pega ele. Over 1,5 gols na partida, odd mínima 1,80, Gaspar. Boa, boa, Edu. O YouTube também grita pra gente de vez em quando. Se inscreve. Então, se inscreve no canal aqui, porque você recebe as notificações aqui do Apostas FC, beleza? Amanhã, na terça-feira, não sei quando é que você tá vendo esse vídeo, na terça-feira tem live, hein, do Panther e eu, a gente vai debater um pouquinho sobre controle emocional. E tem muito conteúdo ao longo da semana. Feito, Edu! Obrigado, meu cara. Tamo junto, Gaspar. Obrigado, pessoal, por acompanhar. Se inscreve no canal. Se inscreve. Sensacional, Gaspar. Eu te amo, cara. Que sacada. Tamo junto, pessoal. Apostas FC. Edu Panther e Gaspar na área. Valeu! Um abraço, galera. Então, de bancar sempre. Tchau.